Há exatos 30 anos, a juventude dos anos 80 ganhava um presentão, né, Bruno? É, um programa que tinha a cara dessa juventude, por isso mesmo tinha o nome de Geração 80. Com um visual super descolado e repleto de atrações musicais, o programa agradou em cheio a galera. Aumente o som da sua TV, porque a viagem que vamos fazer agora no tempo vai te levar para uma época que marcou toda uma geração. No dia 9 de agosto de 1981, estreou aqui na Globo o Geração 80, um programa musical que agitava as tardes de domingo da nossa telinha. E quem comandava essa festa eram os atores Cadu Moliterno e Nádia Lippe. Todos os domingos a gente vai se ver, não é? Não, essa juventude toda que anda de patins, de bicicleta, de skate e que, em primeiro lugar, curte música de mandola. O cenário usava e abusava do neon. E tinha algumas rampas onde skatistas, patinadores e ciclistas faziam um show à parte. Nádia, nós estamos cercados de feras, né, Valor? Feras e patins, feras e bicicleta, feras. Pra arrasar na pista de dança, o lance era marcar presença usando roupas com cores vibrantes. No programa de estreia, muita gente boa da nossa MPB passou por lá. Gilberto Gil foi o primeirão a subir no palco do Geração 80. E o baiano cantou um dos hits que bombou no início da década de 80. Subo nesse palco, minha alma cheira talco, como um bumbum de bebê. Minha aura clara, só quem é claro e existente pode ver. Pode ver. O grupo The Fevers comemorava 15 anos de estrada. E não teve lugar melhor para essa turma celebrar tanto sucesso. Animou a galera com a divertida letra da música Pega na Mentira. Pega na mentira. Pega na mentira. Tá pensando que é mentira? Tá pensando que é mentira? Você não sabe, você não sabe. Gretchen, a rainha do rebolado, levou a galera à loucura quando cantou Conga, Conga, Conga. Ritmo para tudo que é gosto. E para os mais românticos, o programa convocou o Biafra, que interpretou Leão Ferido. O leão ferido herói. O grupo Roupa Nova fez muito casal apaixonado dançar de rostinho colado ao som de Bem Simples. Eu pensei te dizer tanta coisa. Planeta Água estava nas paradas de sucesso. E Guilherme Arantes, com uma vasta cabeleira, arrancou suspiros da mulherada. Direto do nosso túnel do tempo. É isso aí, Cadu. Ninguém se